Cara, quem disse que seria fácil? Ninguém falou isso, velho. Mas quem disse que não dá, porra? Quem falou que não dá? Como que não dá? Quantos exemplos nós temos aí? 1 milhão, eu não vou ficar citando. Cadê o Cassiano? Não dá, Gregor, fazer um gol aos 47 segundos do tempo, dar um gol do título pro clube, virar ídolo de um clube, ter até uma música. Não dá pra fazer gol no Atlético Mineiro. É fácil jogar no Inter, né, meu velho? É fácil fazer gol no Santos, na Vila. Não, não deu. Ei, Walter, não deu pra fazer um monte de gol nesse time de Série A. Não deu pra fazer gol em Libertadores. Tu lembra daquela final que nós perdemos o primeiro jogo de 2-0? E a gente virou no segundo, fez 3 gols e ainda perdemos um pênalti. Como que não dá? Ivo! Não dá pra jogar em outro nível no Ceará? Não dá pra jogar em outro nível no Sport? Não deu pra ser campeão da Taça de Portugal pelo Moreirense? Não deu? Como que não dá, velho? É fácil jogar no Palmeiras, Renato? Lá não tem pressão, né? Nunca teve pressão, hein, Lilian? Quando que foi fácil jogar lá? Edmar, não foi foda lá apedrejar o ônibus? Não te agrediram? E o final como é que foi? Como é que não deu? Deu, velho! Sempre dá! Tem que acreditar! E uma coisa aqui, velho! Cadê o Timbó? Velho, esse cara aqui deu a vida, machucado, não sem condição nenhuma! Porque isso aqui é a vida do cara! Eu tenho que valorizar o cara! O jogo não valia nada pra maioria, mas pra ele era a vida dele! O que ele mais quer é ficar aqui! Se preocupa com o cara! Sente a dor do cara! Cadê o Gabriel? Tá com uma hérnia nas costas, meu velho! Hérnia nas costas! Onde tem o terceiro goleiro? Mas se os caras precisar, o Marcão é nada merda! Os caras precisam de ti! Alguém sabe que ele trata e treina e chega à noite ainda e faz pirata com o dinheiro do bolso dele! Valorize o cara! Velho, por que eu tô falando isso? Quando a gente sentir a dor do próximo, nós vamos ter um time! Eles vão tocar a bola pra fora! Foda-se! Nós vamos pegar e vamos jogar! Confusão, sai fora! Cobra o tempo do juiz! Velho, hoje é nosso! Não tem resenha! Não tem conversa! Dá! Nós somos grandes! Nós somos grandes! Não importa onde a gente tá! Não importa onde a gente tá e contra quem a gente vai jogar! O que importa é quem a gente é! O que importa é o que a gente é! O que importa é o que a gente é! A gente só tá onde a gente tá porque a gente não ligou quando quiseram colocar a gente embaixo da tabela! Quando falaram que a gente não ia classificar! A gente não ligou pra isso! A gente só foi o que a gente é! E o que que a gente é? Vencedor! A gente é família! Sim. A gente é humilde pra caralho! Porque quando precisa correr, a gente corre! Boa. Quando precisa brigar, a gente briga! E a gente não pipoca pra ninguém! Outra! Deram 4% pra gente passar! 4% é muito, rapaziada! Sim. 4% é muito pra gente! Quando a gente saiu de casa e deixou a nossa família lá pra correr atrás do nosso sonho, a gente não tinha 4% de chance de chegar aqui. A gente tinha bem menos. E hoje eles estão dando oportunidade na nossa mão. Que pros caras tirar, eles vão ter que suar sangue. Os caras vão ter que suar sangue pra tirar essa porra da gente. Porque a gente vai chegar lá e vai ser família. A gente vai se ajudar. Todo mundo vai correr um pelo outro. E quando tiver difícil, a gente vai ser a gente. Vamos, caralho! Eu só queria jogar futebol. Olha o que Deus fez na minha vida. O que Deus fez na vida de cada um que tá aqui. Olha a oportunidade que a gente tá tendo. Você entendeu? Eu pedi muito pouco e Deus foi além. Deus tem muito mais pra gente. A gente não entende no momento. Por que a gente foi classificado? Ele é o melhor aqui hoje. Hoje. E o filme que Raul passou pra mim ontem, caramba, eu chorei pra caramba. O filme é tão bom que eu assisti hoje de novo. E ontem Daniel falou pra mim, falou, irmão, nós vamos ganhar o jogo porque você vai se inspirar no filme. Eu me inspirei no filme. Sabe por quê? Você é pra caralho, porra! Melhor da vida, porra! Eu fico puto treinar contra você toda hora, você tá aqui, ó, toda hora! Fico puto! Sabe por quê? No ano passado você começou fazendo gol de cabeça, esse ano você tá diferente. Por quê? Daniel, você aprendeu a jogar bola? Você aprendeu? Puta que pariu, você vai fazer gol hoje, caralho! Quando você for na área, você
você. Olha a oportunidade que você está tendo na tua vida. Você tem noção? 50 mil, 200 mil queria estar aqui no seu lugar. Você tem noção do que está passando na sua vida hoje? Olha a oportunidade que você está tendo aí. Olha a oportunidade. Você acha que você não pode dar mais, não? Sabe o que eu queria hoje aqui? O GPS. Eu queria o GPS aqui hoje. Eu queria. Todo mundo aqui pode ter certeza. Ei, tu joga pra caralho. Tu já vai dar na Europa. Você não sabe por que você está aqui no esporte. Deus tem plano na vida. Todo mundo aqui, ó. Você precisa entender, Bruno. Você precisa entender, Bruno. Você não sabe o que você tem aqui dentro de você? Você não sabe, meu irmão. Bota isso pra fora, caralho. Bota isso pra fora. Eu queria estar aqui. Então hoje é o dia, macho! Hoje é o dia! Não só